8h17 da manhã, integrantes de uma quadrilha especializada em furtos de apartamentos de luxo aqui na capital foram presos, sabe onde? Lá em Minas Gerais. O grupo agia em bairros da região sul de Goiânia, ali na região do Jardim Goiás, perto ali do Parque Flamboyant, eles agiam com frequência. Leonardo Gonçalves conta tudo pra gente. Justamente, viu, Manu? Inclusive, esses criminosos, eles são de São Paulo. Eles saíram, então, do estado de São Paulo e vieram praticar crimes em Goiás. E a gente já sabe, não adianta vir pra cá não, porque não vai dar certo. Quem vai dar mais detalhes, então, das prisões e como essa quadrilha, como esse bando agia, é o tenente-coronel Daniel Gomes, que é subcomandante do CPC, o Comando de Policiamento da Capital. Muito bom dia para o senhor. Como que a polícia chegou até esses criminosos? Bom dia a todos, bom dia a todos do estúdio. Vieram do estado de São Paulo, como você mesmo disse, tentar a sorte no nosso estado de Goiás. E assim se deu. Foram presos no estado de Minas Gerais, com ações de inteligência realizadas pelas nossas agências locais de inteligência, que no compartilhamento de informação, chegamos até a Polícia Militar de Minas Gerais, Polícia Militar de São Paulo e a Polícia Rodoviária Federal, dando sucesso na operação, na prisão de 5 criminosos, na realização de furtos, que é a especialidade dessa quadrilha, em condomínios e apartamentos luxuosos. Comandante, como eles agiam? O que eles apresentavam ali no porteiro, para o porteiro, para conseguir entrar nos prédios residenciais? Duas opções. Ou se passava-se por morador do prédio, né, identificando, dizendo que estava com problema no visual, ali, no reconhecimento facial do sistema de segurança do prédio, ou por serviços terceirizados, dando que faria algum tipo de serviço de manutenção no prédio ou condomínio, dando êxito aí, entrar e assim praticar o crime. E o objeto de furto deles, eles buscavam o quê? Algo de grande valor? É o que é fácil, é o que está ali, né? São relógios de valores, joias, dinheiro. Na situação em Uberlândia, que eles também realizaram um ato criminoso em um apartamento também de luxo, eles levaram 3 armas de fogo, ou seja, o que estava fácil levou. E onde foram também presos pela Polícia Militar Mineira no compartilhamento de informações. Já no nosso estado de Goiás, fizeram um arrombamento no 24º andar do setor Bueno, em um apartamento. Tentaram o mesmo tipo de ação criminosa no edifício, no setor Nova Suíça, e pela ação, pela expertise do porteiro, não conseguiram entrar. E uma terceira, onde levaram 2 apartamentos no setor Jardim Goiás, tiveram êxito, levaram joias e relógios. Todos os objetos recuperados pela Polícia Militar do Estado de Minas Gerais. Quais são as orientações da polícia aí para evitar que criminosos entrem, por exemplo, em casas, condomínios residenciais e, nesse caso, repassando por prestador de serviço? Tecnologia nos seus edifícios, né, para controlar a entrada e saída dos moradores, um treinamento capacitado dos seus funcionários que ficam na sua portaria para que toda pessoa que entrar no edifício seja cadastrada. É funcionário, é terceirizado, que passe pelo devido cadastro, tenha a devida autorização para adentrar na área residencial. E já convido a todos aí que estão nos assistindo a participar de uma palestra ministrada pelo Major Farias, do 6º Batalhão, comandante do 6º Batalhão, que será no dia 15 de abril, com dica de segurança para os síndicos e porteiros, no Sicov, que é o Sindicato de Condomínios e Imobiliárias do nosso estado de Goiás, que é ali no Jardim Goiás. Ok, muito obrigado pelas informações, parabéns à Polícia Militar. Tá vendo só, Manu, é um trabalho conjunto, uma troca de informações entre a PM Goiana, Mineira de São Paulo e PRF, resultou então na prisão de 5 criminosos, eles que, de acordo com a polícia, fazem parte de uma quadrilha especializada em furtos em apartamentos de luxo. Vieram tentar a vida em Goiânia, como disse o tenente-coronel, mas não deu certo, não. Quando eles fugiram, então, para voltar então para o estado de origem, para São Paulo, eles foram presos lá em Minas Gerais. Manu. Obrigada, Léo, pelas informações. Que bom que foram presos, né? Porque a gente sempre fala que o estado de Goiás acolhe pessoas de todo o país e do mundo inteiro, né? Mas se for para vir para cometer crime, muito obrigada. A gente está dispensando.